31 da Cândido dos Reis foi adquirido no âmbito de um plano mais alargado, um plano estratégico, que alguns já devem conhecer, já tiveram a ocasião eventualmente até de o ler, que é o Programa Estratégico Habitar Oeiras. O vetor operacional desse plano é a dinamização e a reabilitação dos centros históricos através da aquisição de edifícios que estão devolutos, edifícios que estão degradados ou edifícios que estão semi-devolutos, portanto com alguns focos ocupados, mas já sem grande capacidade ou sem grande qualidade de habitabilidade. E portanto a Câmara começou por dar seguimento a esse vetor, adquirindo nos vários centros históricos e nos vários núcleos antigos do Conselho de Oeiras um conjunto de edifícios que pretende reabilitá-los, direcioná-los para uma população jovem, criando dessa forma também uma dinâmica, uma energia dentro dos centros históricos, e isso levou-nos, de alguma forma, a perceber que também um concelho que não consegue encontrar soluções para que as suas gentes, a sua juventude, aqueles que aqui nascem e que ao longo dos anos da sua adolescência vão ganhando a nossa matriz e vão criando um sentimento de pertença a este concelho, a esta comunidade. E quando a determinada altura da sua vida se pretende autonomizar, alguns deles mesmo constituir família, não têm ou não teriam a capacidade de adquirir uma habitação, um fogo, para poderem continuar a residir naquele que é o seu concelho, naquela que é a sua comunidade. Portanto, eu acho que este vetor do Habitar Oeiras, portanto, a dinamização e o programa de habitação jovem dentro do Habitar Oeiras, é de extrema importância e temos dado, do ponto de vista operacional, também muita força aos serviços, às unidades orgânicas que diariamente lidam com esta questão e têm a seu cargo esta tarefa.